Bom, vamos lá então. Vamos gravar aqui. Tá, vamos lá. Bom, então, na parte da juventude, a questão do hiato geracional. Quando a gente chama de hiato geracional, pessoal, essa diferença da faixa etária mesmo entre as pessoas e os seus filhos, tá? Então, hoje em dia, é cada vez mais comum as pessoas terem filhos depois dos 30 anos de idade, né? Não se pode dizer que ainda a maioria é assim, tá bom? Mas há uma tendência para que seja assim, principalmente entre as classes mais escolarizadas, as classes mais altas. Por quê? Dois dos fatores que a gente já tinha mencionado, tá bom? Então, a gente já tinha mencionado, por exemplo, o fator da ampliação do tempo de estudo, né? Essa ampliação do tempo de estudo faz com que, muitas vezes, o sujeito saia da faculdade com 23 anos, por exemplo, 24 anos de idade. Há 100 anos atrás, se esperava que um homem de 24 anos de idade já tivesse uma família formada, né? Que a mulher já tivesse uma família formada, né? Tivesse um filho, por exemplo, pelo menos um. Então, isso era mais comum. Que esse sujeito, né, dos mesmos 100 anos atrás, já estivesse trabalhando, que morasse preferencialmente na sua própria casa. Então, reparem que 100 anos depois, 120 anos depois, hoje é perfeitamente, abre aspas, perfeitamente aceitável que um sujeito saia da faculdade aos 24. Como eu disse, passa mais uns 5, 6 anos aí para se colocar profissionalmente, para, a partir dos 30, né, se já tiver um namorado ou uma namorada, é para a pessoa pensar em ter filho. Então, é muito comum isso. Então, esse hiato geracional, né, acaba aumentando. Sem dizer que hoje também já é mais comum, se comparada, por exemplo, 20, 30, 50 anos atrás, pessoas simplesmente não terem filhos, né? Muitos casais estão lá bem resolvidos, têm a vida financeiramente estável, mas simplesmente não querem ter filhos. Então, o fato de não quererem ter filhos faz com que esse hiato se torne cada vez maior, né? Uns ou não casam, outros prolongam o tempo de estudo, investem esse tempo em lazer, viagem, enfim. A gente repara que a própria noção de juventude, ela tem as suas implicações sociológicas que são bastante importantes. Tá bom? Bom, outro tópico aqui para a gente, então. E quais são essas experiências de passagem? Ou seja, como é que se dá a passagem da vida infantil, né, para a vida adulta? Esses rituais, pessoal, eles existem em praticamente todas as culturas conhecidas, tá bom? Eles variam muito de cultura para cultura, os critérios de passagem também, mas eles existem. Então, por exemplo, em sociedades antigas, né, era muito comum que os jovens, principalmente os homens, fossem fisicamente provados, né? De que seriam capazes de ajudar na proteção da tribo. Então, geralmente eram testes de guerra, né? Só a gente lembrar, por exemplo, lá na história, os espartanos. Aos 12 anos, o menino já tinha que estar no exército, né? Então, esse ritual de passagem era importante. Então, para alguns indígenas, aqui tem um exemplo interessante no livro de vocês, da tribo Sateré-Mauá, na Amazônia.
o chamado ritual da tucandeira, é o momento no qual os meninos são submetidos a picadas de formiga. Qual é o objetivo? Demonstrar coragem e resistência, porque eu preciso que esse indivíduo seja forte para ajudar na defesa da tribo na caça. Então, reparem bem, a gente submete esse indivíduo a uma prova física, nesse caso aqui bastante complexa, né? Para que ele fosse aceito como um adulto. Essa é a passagem, a aprovação. Entre os judeus, por exemplo, há um ritual de passagem da menoridade para a maioridade espiritual. Dos meninos aos 13 com bar mitzvah, as meninas aos 12 com bet shiva. Bat mitzvah. Então, esses rituais, eles são rituais para a comunidade, né? É claro que hoje em dia eles ainda existem, né? Na questão, por exemplo, judaica, ainda é uma questão religiosa importante, né? E pouco nos interessa se a gente concorda ou não. O que é importante é eu marcar para aquele grupo que esse indivíduo aqui, homem ou mulher, ele não é mais criança. Né? Na tradição judaica, ela é profunda porque até os 13 anos são os pais que respondem, digamos assim, pelos erros dos filhos, pelos pecados, apesar de não existir a noção de pecado entre os judeus. A partir dos 13, o menino, ou os 12, a menina, eles são responsáveis pelos seus próprios pecados, pelos seus próprios erros. Então, reparem como a noção de responsabilidade é importante. Né? O ser capaz de aguentar a responsabilidade da vida que torna um indivíduo adulto, né? Que estabelece uma fronteira entre o que é ser adulto e o que é ser criança. Tá bom? E para a gente concluir, é importante a gente pensar o seguinte: não existe só uma juventude, tá bom? Existem várias juventudes diferentes. E que várias juventudes diferentes são essas? A gente já tinha dado uma pista, já tinha falado um pouquinho. Pessoal, não dá para a gente classificar de forma monolítica, não é? Isso nem os publicitários fazem. Não dá para classificar de forma monolítica a juventude. Não é porque eu digo, olha, agora o IBGE estabeleceu que ser adolescente é ter entre 12 anos e 18. Tá ótimo. Mas o indivíduo, né, a pessoa de 18 anos, que mora no interior do Brasil e não tem acesso ao básico, e não tem acesso ao básico, esse sujeito, ele certamente não terá as mesmas oportunidades que um indivíduo que mora, por exemplo, em São Paulo e é de uma família rica. Então, ele não vai ter as mesmas oportunidades. Então, reparem, pode ser, hipoteticamente, pode ser muito mais importante para a família dele que ele, aos 18, consiga um trabalho, ao invés de entrar em uma boa universidade. Então, por isso que é muito mais fácil a gente falar de juventudes do que juventude. Né? Existem os degraus da classe econômica, da região, da cidade onde mora, da religião, né? Da escolaridade. Então, tudo isso, tudo são degraus que estabelecem diferenças muito profundas entre essas juventudes. Então, a questão social, a questão da desigualdade social, acima de tudo, ela tem um peso muito grande, tá bom? E como é que esse peso se dá? Bom, os sociólogos, eles começaram a trabalhar nisso, né? Há um sociólogo francês, o Pierre Bourdieu,
ele é um sociólogo que se dedica principalmente a questões simbólicas dentro da sociedade, né? Aos entendimentos, aos sentidos que a gente atribui, né? E qual a importância das instituições sociais para a produção e reprodução desses sentidos. Então, a gente vai ver que, apesar da globalização, né? Apesar da gente ver que as classes médias, digamos assim, de boa parte do mundo, eles têm mais ou menos acesso, mais ou menos, hein? Acesso às mesmas coisas. Classe média, mas principalmente classe mais alta, né? Média alta, alta. Então, o sujeito que mora, por exemplo, em Manaus, se ele for de classe média alta, ele vai ter acesso a uma boa escola, né? Bons cursos e assim por diante, né? É possível que entre também numa boa faculdade e que, por conta das relações familiares, consiga se colocar bem também no mundo do trabalho. Então, essas são questões importantes de se pensar. Enquanto o sujeito que pode nascer, por exemplo, na periferia de São Paulo, teoricamente mais perto, né, de locais oportunidade, talvez não tenha tanta oportunidade assim. Então é importante a gente ver como é que na prática se dá a construção da juventude e a distinção, ou seja, a diferença entre as diferentes juventudes. Tá bom? E o Pierre Bourdieu, aquele sociólogo que eu tinha dito para vocês, ele estuda bastante a questão da escola. Ele afirma que, em muitos casos, a própria escola ela é responsável por aprofundar essas divisões de classe. Como assim? No caso do Brasil, que nos interessa, o colégio público, em geral, né, não são todos, obviamente, e a gente tem que prestar atenção porque o colégio público, ele, a educação básica, ela é dividida, né? Tem responsabilidade dividida, né, entre município, estado e união, né? Então a gente vê, por exemplo, os institutos federais, em geral, eles têm uma média de performance, um resultado melhor do que os colégios estaduais, né? Em geral, porque as condições de estudo são melhores. Então a gente vê que muito município, o município tem possibilidade de dar aula até o nono ano. Quando você compraram a aula do município do nono ano e a do estado, dependendo do estado, obviamente, você vê que a aula do estado é melhor, né? Então, essas precariedades do ensino público no Brasil, principalmente da formação básica, elas se refletem no indivíduo como dificuldades de acesso, como impossibilidades de acesso. Então, nesse sentido, a escola ela não é um local em que as diferenças se apagam, ela é um local em que as diferenças se aprofundam. Do ponto de vista sociológico, é como se ele dissesse: bom, pessoas mais pobres têm acesso às piores escolas, consequentemente, continuarão tendo acesso aos piores empregos e condições de vida, estarão mais expostos à violência e assim por diante. Infelizmente, tem sido assim no caso brasileiro, tá bom? Outra coisa importante que o Pierre Bourdieu também aponta é o seguinte: ainda há uma outra vantagem sociológica que dá para apontar, né? Mas é sempre muito difícil mensurar com correção, né? Ou seja, de forma exata. Mas é possível apontar que faz diferença, sim. É o que o Pierre Bourdieu chama de capital cultural. O que é capital cultural? Capital cultural é um conjunto de conhecimentos que as crianças, né, para ficar mais fácil, elas têm acesso fora da escola. Então, por exemplo, se elas têm um pai que gosta muito, por exemplo, de leitura, de ouvir música, de frequentar museus, de ir a teatro, de ver filmes, de discutir política, né? Só para ficar alguns exemplos básicos assim,
é muito provável que essa criança se influencie bastante por essas questões que ela já tem acesso naturalmente. Então, ah, sei lá, o sujeito pode dizer, não, para mim sempre foi muito, muito comum ir ao museu, porque meu pai me levava todo fim de semana ao museu e tudo mais. E isso fez com que eu aprendesse mais história, porque acabei me interessando. E o sujeito pode ser médico. Não pode ser, não precisa necessariamente ser um professor de história ou algum filósofo, algo do tipo. Ele pode ser simplesmente médico que gosta de ler, por exemplo, lê muitos livros de literatura. Então, isso tudo enriquece os indivíduos. Isso tudo é o que o Pierre Bourdieu chama de capital cultural. Então, muitos desses indivíduos com acesso ao capital cultural dentro de casa, em geral, esses sujeitos também conseguem ter uma resposta melhor na escola. Tá bom? Então, isso vai fazer com que essas juventudes, portanto, sejam diferentes entre si e com diferenças, às vezes, muito profundas. Tá bom?